Orgulhosamente apresenta Botafogo no ar. Com uma equipe de comentaristas verdadeiramente alvinegros. Davi Nunes, o Gajo. André Botafogo. Otto na área. Zé Fogareiro. Thiago Escobar. Sob o comando de Rodrigo Falcão. Está começando Botafogo no ar. Senhores e senhores do Brasil, negras, abraço morando a toda essa nação, juntos e embolados pelo fogão. É, meu amigo, está começando a melhor resenha só falando de Botafogo da internet interplanetária. No oferecimento de... Cervejaria Artesanal Dona, consultório dentário da doutora Mila e pé-que-pé calçados infantis. Exatamente 10 e pouco. É, meu amigo, Botafogo no ar. A melhor resenha só falando de Botafogo da internet interplanetária. Vai começar agora e eu não tô sozinho, não. André Botafogo. Fala, André. Fala, meu amigo. Hoje que é o que manda nessa bagaça. Alô, comunidade. Fala, Gajão. Fala, Zé. Alô, diretor. Acho que o cara tá querendo te derrubar. Trocou tudo que foi combinado, mas tá bonito. O diretor tá atento. É isso aí, rapaziada. Estamos chegando aí, mais um Botafogo no ar. A ressaca doida aí, né? Semana passada não foi nada daquilo que a gente esperava. Mas ontem já conseguimos uma excelente vitória aí, demonstrando que a gente continua vivo. Vamos em frente. É isso aí, André. Vamos em frente, todo mundo meio de ressaca. Não tá tudo muito bem, mas também não tá tudo muito ruim, né? Estamos aí firmes e ainda caminhando rumo ao nosso objetivo. A gente precisa ainda buscar mais alguma coisa, quem sabe, para Libertadores. Vamos, eu acredito. E tem mais gente que acredita, meu amigo. Tem uns caras que ficaram meio aborrecidos com ele, achando que tinha que reclamar do time do Botafogo. Ele, porra, falou a real pra galera. Quem é que tá com a gente aí também, diretor? Fala, Zé! Fala, Zé! Pô, que bom estar aqui pra gente trocar essa ideia. Bom pra gente botar os pingos nos is. Essa semana tem muito assunto pra gente trocar em miúdos. E eu fico feliz de ter esse espaço aqui, que pelo menos aqui a gente pode se olhar no olho e ser um pouco mais claro nas explanações e conseguir desenvolver o raciocínio com mais clareza. Que realmente tem muita coisa pra gente... A gente botar em pratos limpos aí, vamos lá. É isso aí, Zé. A gente tem muito. Esse espaço da rádio aqui que a gente tem no Botafogo no Ar é um espaço bacana, que é exatamente o que você falou. A gente consegue colocar, verbalizar o que às vezes as palavras não ajudam, né? Porque depende muito da interpretação, às vezes, de cada um, do tom que cada um imagina ter. Isso aqui nem zap zap, né? Você fala, fala alguma coisa com o zap zap, ela pode interpretar que tá brigando ou que tá pagando pra você. Então, aqui não tem essa. A gente fala real, é um espaço bacana pra gente. Infelizmente, né, cara, a gente passou aí um meio de semana quase, onde o quarta-feira jogando contra a Mulher Maga, e foi nós acabamos perdendo para eles na semifinal da Copa do Brasil. E aí eu já pergunto, André, primeiro, essa derrota para o Flamengo na Copa do Brasil, do jeito que da forma que foi, como é que foi seu sentimento ao final do jogo? Porra, eu queria pular aqui do sexto andar
queria sair voando, queria dormir, queria sumir. Sinceramente, foi péssimo, né? Aliás, o sentimento até durante a partida mesmo, a sensação que alguma coisa ruim ia acontecer pela postura do time em campo, né? Eu fiquei um pouco incomodado com a postura do time, já adiantando aí. Na verdade, assim, quando o time entrou em campo e as câmeras iam mostrando os jogadores do Botafogo, teve uma imagem, acho que do João Paulo, em que a gente percebia claramente, nitidamente, que ele estava meio que assim, diferente dos dias normais aí de qualquer tipo de partida, né? Óbvio que não dá para você tá calmo, mas os jogadores, eles precisam ter um condicionamento também psicológico para enfrentar essas decisões. A gente que é torcedor, amigo, a gente passa mal, a gente sofre, eu estava até no grupo do WhatsApp comentando, cara, durante a partida isso aqui é qualquer coisa menos diversão, porque parece que a gente vai ter um troço a qualquer momento. Mas os jogadores, eles precisam estar mais tranquilos, né, para encarar. E aí, eu acho que essa ansiedade, essa angústia demonstrada pelo time do Botafogo, praticamente todos os jogadores, aliados também aquele gol perdido com 3 minutos, que aquilo ali mataria a partida, foram aí suficientes para acabar que a gente não conseguisse êxito na partida. Mas, vida que segue. É, amigo, vida que segue. Não tem jeito, até porque a gente tá bem aí, tem a Libertadores ainda, tem um campeonato brasileiro que a gente também, se não luta pelo título, não adianta a gente querer ficar aqui também tentando falar isso, falando Corinthians com 50 pontos, a gente com 31, mas a luta continua, temos um jogo importante. Mas só para deixar claro aqui, o pessoal tá perguntando, cadê o Falcão? O Falcão tá no chinelinho. O Falcão é frouxo, não teve coragem de vir aqui falar o que ele pensa, e aí ficou no chinelinho. Fica no chinelinho desde que a gente fala aqui, que a gente... E aí outra coisa, tem que participar, tem que ver jogo, né? Se não ver jogo, não participa. Não tem essa porra aqui na casa, não. Vamos deixar claro. Então eu vou falando aqui, Zé, quem tá com a gente, ó. Fábio Rocha, tá aqui, ó. Zé Fogareiro tá fazendo regime, irmão. Porra. Regime de engorda. Tá aqui, ó. Freires, Eric. Nosso amigo Hélio Fernandes, Tônio. Jailton Medeiros, Carlos Jalé, Jafé, Fabiano Oliveira, Raul Couto, Alexandre Cosme, Alessandra Neves, ó, cuidar com palavrão aí, galera. Tem mulher na área, hein? Walter Carvalho, Tamas Baracho, Sérgio Luiz Rodrigues, Roberto Cardoso, Carlos Alessandra Neves. Tem que tomar cuidado na hora de ler, né, Zé? Porque os caras metem um cacófago aqui de vez em quando, você pode entrar pelo cano, né, amigo? Os caras são meio malandros. Pra quem não sabe o que é cacófago, pergunta pro Falcão depois, tá? Falcão sabe explicar direitinho isso aqui. Mas voltando ao ponto... Aquele negócio de múmia aí, enterrada, não é? Falcão sabe essa porra direitinho. Cara, na verdade é o seguinte, Zé. É, naquele jogo no Botafogo e Flamengo, eu vi até você fazendo a live antes do jogo, entrando lá com a galera, com os 2.000 e poucos irmãos de camisa. Porra, na expectativa grande, a torcida foi lá, o que deu para fazer, que os caras fizeram uma sacanagem com a gente com relação ao negócio do ingresso, fizeram uma provocação ao longo da semana inteira, a mídia provocando a gente, tipo, os caras botaram 150 caixas, uma sacanagem que fizeram com a gente. Ou seja, você acha que isso tudo, no final do dia, também, além do... E aí eu quero que você comente sobre o jogo, sobre a sua perspectiva, também acabou atrapalhando esse ambiente que foi criado, acabou atrapalhando o ambiente do Botafogo na hora de jogar? Eu acho que toda a atmosfera foi negativa para esses dois jogos. Tanto é que isso acabou se refletindo nas arquibancadas. Teve problema de racismo nos dois jogos. Teve conflito nos dois jogos. Enfim, eu acho que as duas diretorias estão na mão. Porque no final das contas, gajo, quem paga não é o presidente que vai a jogo de camarote e vai a jogo com segurança. Quem paga é quem vai a jogo de trem, quem pega o trem na central. Esse é que está ferrado. Esse é que paga com dor essa falta de responsabilidade dos dois dirigentes, tá, cara? Eu destaco que os dois dirigentes estão muito errados nessa situação, não tem mocinho na parada, não, apesar de eu gostar da austeridade, não austeridade a palavra, seria seriedade no relacionamento com um rival como o Flamengo, que historicamente não nos beneficia em nada. Então, a eles não merece sorriso, mas também não merece pedras, entendeu? Porque nós temos que manter um mínimo de relação com respeito. Eu digo isso, gajo, porque muitos me criticaram, você também vai em camarote, etc e tal, mas vou contar para vocês. Eu estava no mais ou menos umas 1.000 pessoas, onde tinham contados na mão, tinham eu e mais 5 pessoas vestidas de Botafogo.
o resto todo era flamenguista, o resto todo nos proporcionando um ambiente não bacana para estar ali, e nós estávamos ali, e eu estava ali botando a minha cara tapa pelo Botafogo, não pelo Botafogo que eu quis. Não vou ser romântico aqui e dizer, olha, poxa, como eu sou heróico. Não, não, não. Eu quis estar lá. Eu fazia questão de estar lá. Mas só para as pessoas verem que às vezes, ah, pô, muito conforto, mas eu estava num ambiente que eu não era bem quisto. Enfim, esse é um ponto. O segundo ponto, eu acho que a atmosfera criada para esse jogo acabou se refletindo em campo. As duas equipes se estudando, as duas equipes esperando uma outra, e um detalhe acabou resolvendo, entendeu? Até escrevi lá na minha coluna, na coluna da semana passada, que o futebol é o pai da ironia, né, gajo? Você vê, cara, o Vitor Luiz lutou o jogo todo, jogou sentado, deu carrinho, marcou, suou, e num lance, o Berrio, que não fez porra nenhuma, o Diego, que não fez porra nenhuma, num lance, os caras ficaram com os louros. Os caras ficaram com a pompa de grandes astros do espetáculo. E uma injustiça com o Vitor Luiz, que foi um cara que batalhou. E realmente ele deu mole naquele gol, entendeu? O que eu disse na coluna, gajo, e vou até me estender nesse papo inicial, é o seguinte. É o momento da gente espinafrar, é o momento da gente diminuir o Botafogo. Eu ouvi muito botafoguense fazendo. É o momento da gente blasfemar contra o Botafogo? Sinceramente, não. Eu já fiz isso em outras oportunidades, mas se vocês olharem textos meus para trás, eu fiz isso de forma isolada, quando não ia interferir num futuro próximo, como é o caso de agora. Se a gente sentar no meio-fio e ficar chorando o resultado de ontem, a gente não consegue nada amanhã, e nós precisamos de resultado amanhã. Então eu convido vocês só para uma reflexão, se é o momento de blasfemar, se é o momento para rasgar a camisa do Botafogo, como muitos já fizeram, se é o momento para botar fogo na camisa do Botafogo, o momento é de apoio, já. Não tem nada perdido, o ano não acabou, tá aí o título do nosso programa de hoje, o ano não acabou, é uma vergonha todo mundo achar que perdeu pro Flamengo, que eu também não gosto, que eu também perdi a noite de sono, mas é uma vergonha o torcedor achar que por conta dessa derrota, acabou o nosso ano, muito pelo contrário, cara, a gente tá nas cabeças disputando tudo, como a vitória de ontem nos coloca disputando também o brasileiro, cara, querendo vocês ou não, ah, tá distante, a gente pode, tudo bem que a gente vai com uma vaga de campeão, mas a gente pode abrir para outro lá atrás. Enfim, eu acho que hoje tem pano para manga para a gente usar bastante coisa aí, cara. Não, Zé, é isso mesmo. Acho que a gente tem bastante, realmente, bastante pano para manga. É, acho que alguém tem que fechar o som aí, não sei quem é. Acho que é o Zé, talvez. É, a gente tem bastante espaço para conversar sobre isso aqui, Zé, e você falou algumas coisas interessantes. Eu mesmo também fui convidado para ir no camarote, eu não quis ir. Até ficar também exatamente o mesmo problema. Eu ia chegar lá, ia ter 200 flamenguistas, alguns da empresa, aí o cara vai falar comigo sobre alguma coisa, vai querer me sacanear, eu vou mandar umas favas, vou perder a razão, e eu preferia não ir no me aborrecer, que é complicado. As brigas que falaram, a covardia que fizeram foi que depois nós vimos as cenas da briga da Jovem Fla invadindo o estádio, quebrando roleta, invadindo o estádio lá do Maracanã, uma coisa que a gente ficou realmente preocupado, porque quando eu conversei com os amigos meus sobre isso, eles falaram que é o costume, todos os jogos, a Jovem Fla faz isso, ela empurra o portão, força o portão, arrebenta o portão e entra, e é o que aconteceu no Botafogo, no jogo Botafogo-Flamengo, no Nilton Santos. Que botaram a culpa na diretoria, que botaram a culpa na diretoria, o Botafogo fechou o portão, quem fechou foi o Jé. Exatamente, porque eles fazem a mesma coisa sempre. Eles chegam na porta, botam 200, 300, mas não culpa do Botafogo. Sem contar o negócio dos furtos ao redor. Porque pareça, estavam acontecendo furtos adoidado ali, pessoal desavisado, sendo furtado. E não é brincadeira, não estou aqui fazendo. Podia ser do Botafogo, do Flamengo, do Fluminense, mas o problema é que aconteceu muito ali ao redor da pessoa que estava falando. Mas André, falando nisso tudo que o Zé estava comentando antes, a gente falando sobre o negócio de briga, negócio todo, mas falando em briga, levando para o lado esportivo, né? Não para o lado do fight mesmo, mas para o lado esportivo. Cara, foi percepção de muita gente, acho que talvez até se não da unanimidade da maioria, que o Botafogo nesse jogo jogou de uma forma acovardada, ou seja, muito na retranca, muito recuado, esperando um jogo muito, e estava esperando um momento para fazer o gol.
E aí, quando a gente tomou esse gol, o Zé falou muito bem falado aí sobre o Berril, que no intervalo do jogo o pessoal tava querendo tirar o Berril já, e ele acabou, só fez o gol porque atrasou a saída dele, ele acabou ficando fazendo a jogada, porque estava pronto para sair. A pergunta que eu faço é o seguinte, o Botafogo jogou de forma covarde nesse jogo? Você acha que demos tudo? Ou o Botafogo jogou de uma maneira que acabou facilitando para o Flamengo? Todas as discussões aí que eu participei, seja no WhatsApp, na internet, com tete a tete aí com a rapaziada, e sempre que vinha esse termo aí, covarde, né, covardia, à tona, eu meio que... Olha só, eu não chegaria a tanto não, acho que não foi uma questão de covardia não. Eu acho que a gente entrou respeitando demais o adversário, a gente mudou um pouco a nossa postura. O Botafogo... É que o Botafogo tinha certeza que se fosse para os pênaltis a gente se classificaria. Semana passada eu até falei que o 0x0, por mais que não era que porque nos convinha, né? Mas é porque realmente você tem um goleiro que pegou 8 pênaltis de 12, 7 pênaltis de 12. O cara que vai bater o pênalti olha para lá, para ele, já há uma diferença ali na hora da cobrança, né? Então isso também estava a nosso favor. Mas ainda assim, não poderia ter essa postura, jogar pelo resultado 0x0, né? Desde a primeira partida, na primeira partida foi até... E agora, nesse segundo jogo, não. O Botafogo, ele foi se apequenando, ele foi se defendendo. Foi, mais uma vez, um jogo muito ruim, de técnica. Aí algumas pessoas falaram isso, depois pensando, refletindo, eu também concluí que realmente, se você pegar o elenco do Flamengo, né, na hora que a gente precisou do elenco, você olhou para o banco e não tinha ninguém que pudesse mudar o jogo. Quando a gente toma o gol, o desespero fica notório no rosto de todo mundo, tá, desde a torcida do Jair, dos jogadores, e ele olha para o banco e não tem. A gente terminou o jogo com o Gilson, com o Leandrinho e com o Vinícius Tanque, tentando empatar uma partida num estádio completamente lotado. Numa semifinal de Copa do Brasil. Ou seja, é muito pouco para imaginar que a gente teria realmente força e conseguiria um empate que nos classificaria. Então, assim, como o Zé disse, cara, doeu muito. Agora a gente está falando aqui, as coisas voltam à tona, né? Vem a cabeça, a tristeza, a decepção, mas se você parar para analisar o ano do Botafogo e o time que continua sendo o mesmo, a gente tem que continuar bradando aí aos quatro ventos e levando esses caras nas costas, porque esses caras estão fazendo muito mais do que qualquer um botafoguense poderia imaginar que fosse possível esse ano. O que eu acho curioso, André, é que eu até escrevi isso na coluna, é que as pessoas falam, cara, eu só vejo essa expressão vindo de botafoguense, tá? Eu não vejo essa expressão vindo de mais ninguém. Ah, o Botafogo, botafogueou. O que que é botafoguear? O que que é esse verbo botafoguear, cara? E eles falam um pejorativo, sabe? Isso vindo de um botafoguense não é mais ainda, cara. Pô, pra mim, botafoguear é fazer o que a gente fez ontem na Bahia. É chegar no apagar das luzes, quando todo mundo já espera um jogo calado, um jogo definido, a gente vai lá e muda tudo e queima a língua de falastrão. Isso pra mim é botafoguear. O doído é ver botafoguense com esse tipo de discurso, cara, que nunca cabe, bicho. Se nós tivéssemos Rioca nos preparando agora pra começar no Brasileiro, até caberia uns 3 textos bem pesados, uma pressão da torcida, uma coisa mais contundente, sabe? Se nós tivéssemos um tempo, um lastro pra ficar remoendo esse episódio, valeria, porque uma derrota contra o Flamengo é importante. Entendeu? Uma derrota como essa, quanto mais contra o Flamengo, ela nos fere, ela fere a história do Botafogo. Agora, nós não temos tempo, velho. Nós não temos tempo pra isso, cara. É infantilidade a gente ficar achando que vamos ficar... Ah, você tá sendo conivente, você tá sendo... Como é que me chamaram? Me chamaram de um monte de coisa. Eu tô sendo apático com a situação do Botafogo. Apático? Eu juro pra você, cara, quando eu vou pro campo e grito, vou te apoiar até o final, que esse grito me arrepia... Eu falo de coração mesmo, eu vou te apoiar até o final, cara. Eu vou contigo até o final, cara. Porra, essa é a hora da gente abandonar o Botafogo. Não tô aqui com o discurso de um fanista querendo
ninguém não, só por falando de coração, Porto Alegre, vou ver o segundo jogo lá em Porto Alegre, posso perder, faz parte do futebol, agora eu vou te apoiar até o final, cara. Não, é isso aí, Zé, é exatamente isso. Para você ter uma ideia, essa expressão botafoguear, a gente usa muito isso aqui no Cartola Rádio Botafogo, mas é o cara que arrebenta no Cartola. Quando o cara arrebenta no Cartola Rádio Botafogo, quem botafogueou foi o fulano de tal, o cara que fez mais pontos, o cara que arrebenta. Essa expressão é utilizada, foi até criada pelo Tiagão. Tiagão criou essa expressão para destacar o cara que é o líder da semana no posto do Cartola. E aí você está coberto de razão. Assim como tem aqui também, ó. Cristiano Alex Dion, Rodrigo Alonso, Walter Carvalho, Carlos, falei Matheus Rocha, Leandrinho em poucos minutos fez mais que João Paulo no segundo jogo. Pô, mas tanta gente fez mais que todo mundo no segundo jogo. O segundo jogo, amigo, foi uma tristeza, porque a gente não estava conseguindo, e mais do que isso, a gente estava naquela expectativa de que, pô, beleza, tomamos um gol, agora vamos para cima. Putz, o pior foi não ver poder de reação do time do Botafogo no final do jogo. Ou seja, como bem colocado aí, a gente entrou no segundo tempo, quando precisou, teve que botar Vinícius Tanque, né, cara, em campo. É uma tristeza, precisa fazer um gol, você entra com Vinícius Tanque. Quer dizer, a gente não tinha nem como mudar um jogo como aquele, e porque a gente foi até o primeiro gol, né, o primeiro, acabou não tendo força ofensiva para fazer. E uma coisa que você falou, Zé, e o André também, é o seguinte, cara, o Botafogo vem lutando, fazendo um trabalho excepcional. Óbvio, todo mundo fica revoltado, triste. Eu fui dormir 3 da manhã, né, depois do jogo acabou, até relaxar, adrenalina cair. A gente sabe disso. Mas como foi dito, cara, não dá como na vida, né? Não dá pra você ficar se remoendo na desgraça e não seguir em frente, ainda mais quando você tem uma perspectiva na frente ainda, que é a Libertadores. A gente tem uma chance ímpar na Libertadores. O Grêmio é um puta time, vamos falar daqui a pouco sobre esse jogo. Vamos passar primeiro pro Bahia e Botafogo. Mas as chances do Botafogo são tão boas quanto, né? Mas sabemos da nossa limitação. E até melhor, porque na Libertadores a gente tem jogadores a mais pra poder mostrar lá. Não podia na Copa do Brasil. Com certeza. E outro raciocínio que eu vou te convidar. Quando, nesse ano de 2017, o Botafogo entrou favorito de alguma coisa? Quando foi que o Botafogo entrou papão? Bicho papão é o Botafogo. Nada. É aquele que vai golear, é aquele que vai ganhar. A gente está na conta do chá, meu irmão. Então não adianta vir agora com uma história que está super frustrado, porque a gente sabe que esse time está no limite desde janeiro. A gente sabe que a diretoria não entregou reforço desde janeiro. A gente perdeu peças importantes como Camilo, Montilho, Sassá, e não repôs. Hoje nós estamos na mão de Tanquinho, cara. Hoje nós estamos na mão de Tanquinho. Isso é uma vergonha para um time que está postulando ser campeão da América. Entendeu? E agora vamos ficar procurando o culpado no Jair, vamos procurar agora que o culpado é o Vitor. Isso é perigo. O que a diretoria nos ofereceu foi isso aí. Eles estão equivocados? Estão. Mas o time pelo menos é guerreiro. Pelo menos com o que tem servido na mesa, a gente está conseguindo almoçar bem, cara. Entendeu? A gente está conseguindo almoçar muito bem. E olha que não tem fartura na mesa não, cara. Está no limite. O teu pratinho, o meu pratinho, o prato do André, está tudo contadinho, filho. E nós estamos saindo da mesa saciado. Entendeu? Então não adianta querer fantasiar que o Botafogo vai golear, que o Botafogo vai fazer aquilo, que não vai, cara. Não vai, Botafogo, é esse aí. E se não tiver ajuda da torcida, a torcida tá jogando, cara. Pega todas as imagens que já percorreu esse mundo, todas as imagens da torcida do Botafogo. Pega todas as imagens de janeiro até aqui e vê se nós não jogamos no Nilton Santos. Jogamos no Nilton Santos, cara. Eu, você, todo mundo que teve lá, quem viajou de fora do Rio pra vir pra cá. Todo mundo jogou. É importante esse tipo de coisa. Eu, particularmente, naquele jogo, para resumir, fechar esse... Não sei se o André vai querer falar mais alguma coisa sobre Botafogo e Flamengo para encerrar. A gente vai para Bahia e Botafogo, mas só para eu encerrar, eu confesso que fiquei frustrado pela forma que nós jogamos. Eu acho que a gente, quando você tem uma oportunidade ímpar, né, eu prefiro você morrer lutando do que não jogando. A percepção foi essa. Não tivemos força nem disposição, não sei o que aconteceu, como se tivesse. Sabe, parece até que o Bernardinho não tinha ido lá no dia anterior falar
que o cara que nem aquele, que porra, dá porrada na bola, come a bola, dá porrada nos outros, grita, xinga, e de repente você acha que tipo, você tá pilhado pra cacete, não entrou. A percepção que eu fiquei foi de, pô, perdemos uma oportunidade, mas temos outra pela frente, vida que segue, vamos seguir. Até quer falar uma coisa, André? Só pra finalizar esse assunto, voltando ao que eu até já comecei a comentar, com toda essa dificuldade, com todas essas questões que a gente já levantou e já discutiu até agora, a gente ainda teve a bola, talvez, do jogo aos 3 minutos do primeiro tempo, quando o Roger me vai pela ponta direita, cruza a bola na cabeça do senhor Guilherme, sozinho, sobe, escolhe e cabeceia pro alto. Errar aquele lance ali, cara, não pode errar, mas errar e sair rindo. Tava rindo de quê, Guilherme? Tá, Guilherme? Pelo amor de Deus, meu amigo. Se você escolheu essa profissão de jogador de futebol, você tá ganhando dinheiro, você tá indo bem, você tá num time de ponta, você tem que honrar essa camisa. Quando você perder um gol desse, bate no chão, bate na própria cara, pede desculpa, procura uma câmera e pede desculpa. Não sai rindo não, cara. Não sai rindo não, porque não teve nada engraçado, inclusive o desfecho do jogo foi muito menos engraçado do que você provavelmente achou graça ali naquele momento. Dito isso, amigo, vamos seguir o jogo, porque a vida segue, se já ficou para trás, já era, não tem jeito. Só nos resta agora esperar. Inclusive, a gente já sabe que está na Libertadores. Então, vamos brasileiro, no brasileiro, porque o que pareça, nós estamos na zona da Libertadores, né? Queira ou não queira, estamos na zona da Libertadores, porque apesar de estarmos em sétimo lugar, a final do Copa do Brasil é Flamengo e Cruzeiro. Então, um dos dois. Será o campeão, provavelmente o Cruzeiro, pelo menos eu espero que seja. E aí, o que acontece é que o Botafogo está na final da Libertadores. Bastou ganhar um jogo, Botafogo e Bahia, Bahia e Botafogo em Salvador. E aí, Zé, a gente, né, fica naquela expectativa, como é que vai ter o time do Botafogo agora, depois dessa derrota, né, a moral da balada, como é que os caras vão entrar em campo para um jogo importante. Vamos ficar 10 dias sem futebol agora, 10 dias, não, mais 10 dias, só voltamos a jogar dia 10, salvo engano, só no dia 10 de setembro, vou ter 2 semanas de data FIFA. E aí o Botafogo foi para Salvador e, pô, mostrou, voltou a mostrar, não senão aquilo tudo que a gente está acostumado a ver, mas voltou a encontrar uma entrega dos jogadores, o Botafogo partindo para cima e tendo mais de 60% de posse de bola jogando no campo do adversário. E aí, Zé, como é que você viu o jogo contra o Bahia, lá Botafogo 2, Bahia 1, o gol final, no final do jogo do Bruno Silva? Eu vi de novo que eu já tinha até me convencido que os dois pilares de raça e de dedicação do Botafogo são o Bruno Silva e o Pimpão, né, cara? Você vê que o Pimpão ficou sem jogar contra a Mulambada, fez uma falta danada. Enfim, esses dois jogadores fazem a diferença e acabou fazendo a diferença ontem lá na Bahia, quando o Pimpão, pô, jogou com uma dedicação impressionante. Ele é aquele cara que tá em todas, né, cara? Tá na esquerda, tá na direita, volta para recompor, dá opção no meio campo, lança, volta. Ele não tem muita qualidade, isso é fato. Às vezes ele se afoba lá na frente, porque ele falta um pouco de visão para ele dentro da área. Dentro da área ele fica meio nervoso. Mas é um jogador imprescindível do Botafogo hoje. Tanto é que fez assistência para os dois gols. Um gol do Roger de cabeça por cima do goleiro. E o gol aos 46 do Bruno Silva. Esse aí, André, cabeceou exatamente como você acabou de falar aí, que o Guilherme não cabeceou. O lance foi bem parecido. Ainda ele... pressionado, né, Zé? Ainda com o zagueiro chegando, tentando desequilibrar ele. É a diferença de quem cabeceia de olho aberto, né, cara? Você vê que ele, de olho aberto, ele mira o canto, bate seco, reto, no chão. O goleiro ainda tentou chegar nela, porque o goleiro do Bahia é muito bom goleiro, ainda tentou chegar nela, qualquer goleiro mortal aí nem esboçaria encostar nessa bola, o goleiro do Bahia ainda encosta nela, e ela entra chorando, morta, no cantinho, um golaço que nos deu uma sobrevida na tabela impressionante. Eu continuo voltado totalmente para a Libertadores, continuo fazendo a conta de que faltam 5 vitórias para a gente livrar um pouco do Brasileirão e focar na Libertadores, porque eu acredito que a gente vai chegar na final da Libertadores. Então eu queria fazer logo essas 5 vitórias, chegar aos 46 pontos, e aí, meu amigo, botar a garotada toda pra jogar, falar, ó, Tanquinho, você não quer aparecer, só olha agora, joga lá, e a gente focar tudo na Libertadores, porque é ali que interessa, é ali que vai dar futuro pra gente, e é ali que a gente não pode perder 2017.
só para voltar um assunto, me desculpa se eu quebrei a pauta, gajo. Eu falei sobre isso para hoje. A ida dos torcedores do Botafogo na quinta-feira para cobrar os jogadores. O que, que eu acho dessa história? Eu consigo ver os dois lados, os jogadores e os torcedores. Primeiro, essa ida dos torcedores foi plenamente pacífica, tá? Que já é um ponto fora da curva no Brasil, que a gente viu lá em Goiânia, lá as atitudes como foram de quebra-quebra. 99% das ações de torcedores em treinamento, em centro de treinamento, são de quebra-quebra. Então já é um diferencial da nossa torcida ter ido lá olhar no olho de jogadores e falar: inadmissível vocês perderem uma oportunidade como essa. Me alinho com esse tipo de atitude, que o jogador que não quer ser cobrado, ele não assina contrato com um time grande, certo? Entendo que o Roger foi na mídia, falou que isso não muda nada, mas Roger, você tem que exaltar é que os torcedores foram lá pacificamente. Ninguém encostou em carro de mãe do clube lá em Malo Newton. Todo mundo olhou no olho e falou: que história é essa? A gente quer que vocês se entreguem. E isso é possível, isso é cobrança de time grande. Agora, eu também entendo dos jogadores de rechaçarem esse tipo de situação, porque o que eles rechaçam? Porque a maioria, 99%, como eu disse, é de quebra-quebra. Então é uma forma de eles se defender. Entendo os dois lados, mas tendo a ficar um pouco do lado da nossa torcida, porque, como eu disse, a ação foi respeitosa e foi com maturidade. Nesse tipo de ação, eu me alinho. Não, perfeito. Zé, eu acho que a cobrança é válida, sempre dialogar, pedindo cobrança, satisfação, até porque foi um jogo atípico. Tenho certeza que se o Botafogo tivesse jogado como de costume, se entregando, correndo, brigando, não que não tenha brigado, não que não tenha feito um pouco mais de vontade, de agressividade no futebol, agressividade ofensiva, né, no ataque, talvez o pessoal tivesse até menos se importasse menos, talvez não tivesse nem ido lá os 30 torcedores. Mas fala aqui, né, gajo? Não quer pressão, vai com bom sucesso, né? Vai com bom sucesso, vai com bom sucesso. Exatamente isso. Bom, falando nisso, vamos lá, André. E agora falando, voltando ao Botafogo e Bahia, Bahia e Botafogo, é uma coisa que estávamos falando. O Botafogo se entregou. No primeiro tempo, o Botafogo chegou a fazer 1-0 e tomou um empate logo em seguida, numa bobeada. E aí o Bahia equilibrou o jogo. Pelo tempo, foi um jogo muito bem equilibrado. Então, no segundo tempo, a gente partiu para cima para tentar marcar em cima. Com um objetivo bem diferente, né? De agredir, então, apesar da dificuldade que a gente tem de chegar na linha de fundo, de fazer uma jogada um pouco mais trabalhada para o Roger fazer o gol, em função da marcação, que era muito grande, o time do Bahia estava recuado esperando o contra-ataque, a gente acabou fazendo um gol com o Bruno Silva, que é um jogador, assim, eu nunca vi na minha vida. O cara joga todos os jogos, cara, inacreditável. Está batendo a madeira aqui, ó. Todos os jogos, tá certo? Ele não precisa nem treinar, ele treina jogando. E ele acaba o jogo e foi lá, acabou o negócio, foi lá Paulinho, curtir a night dele. Tá quase tudo, meu. O cara joga todo dia, treina todo, joga, corre que nem um desgraçado. Qualquer jogo ele tá jogando, pode ser importante ou não pra gente, ele tá jogando todos os jogos. Marca, ele tem mais de curtir a vida, maluco. Não tem problema nenhum, não. Quero que faça sempre dessa maneira. Mas aí, André, como é que você viu? Se é que você viu o jogo de ontem. Se é que você viu o jogo de ontem, mas eu vi, eu tô falando, eu entrego mesmo. Eu não sei que. Como é que você viu os melhores momentos? Como é que você viu os melhores momentos? Você tá insinuando, entendeu? Mas eu acompanhei o jogo, isso não significa que eu tenha visto o jogo. Infelizmente, eu tava num evento de família. Heineken, arrodo aí, tudo arregado lá, e eu fui o DJ da festa, mas já sabe, fone no ouvido aqui e celular dizendo que tá acontecendo aqui, acompanhei, e óbvio que fiz meu dever de casa. Então assim, Botafogo ontem, ele teve uma característica até diferente, né, de praticamente da temporada. Botafogo ontem, ele valorizou a posse de bola, tanto que terminou o jogo com aproximadamente 60% de posse de bola. Botafogo tem ultimamente dado a bola para o adversário para, naquela pressão, naquele abafa dos cabeças de área nosso ali, tomar a bola e no contra-ataque fazer os gols. É assim que a gente tem jogado a maior parte das partidas, mas ontem não. Ontem, principalmente no segundo tempo, a gente mandou no jogo, né? A gente quis ficar com a bola e a gente atacou muito mais. A questão toda se dá realmente na qualidade, talvez, do último passe
não é nem da conclusão, né? Você vê que o Botafogo chega várias vezes, na partida de ontem, várias vezes a gente chega na linha de fundo, faz a jogada, o Pimpão jogando muito bem, mas com essa deficiência da última, do último lance, né? É quando ele tenta tocar para trás ou rolar para trás, sempre chega algum zagueiro e consegue tirar, e quando ele chega, quando ele tenta finalizar, às vezes a melhor opção era o passe, e ele finaliza também com uma certa dificuldade, até porque corre demais, quando chega já para finalizar, o cara já está exausto, o cérebro já não funciona, já não, as pernas já não fazem aquilo que o cérebro está comandando, mas é desse jeito que a gente tem conseguido ganhar, ainda assim, com duas assistências fantásticas, né? A gente conseguiu fazer os dois gols. O interessante é que o primeiro gol do Botafogo, né? A torcida do Botafogo é curiosa, nós somos curiosos. O primeiro gol do Botafogo, eu vi muita gente falando que golaço, cobriu o goleiro de cabeça e tal. Aí saiu o gol do Bahia igualzinho, um pouquinho depois, aí nego, porra, deixaram o cara sozinho, deram mole, falha de marcação. Cara, claro, acontece, a jogada é ali em um segundo que o Lindoso bobeou, o cara escorou também de cabeça muito bem. Jogo difícil, jogo bom, estádio cheio, né? Torcida adversária cantando, torcida apaixonada também é do Bahia. E uma vitória no finalzinho para realmente mostrar pra gente que a gente ainda tem muito a galgar aí nesse ano. É, meu amigo, só falando do pessoal que tá no Facebook acompanhando a Rádio Botafogo, acompanhando aqui o Botafogo no ar. Tá aqui, ó, Cristiano Silva falando, o Lambada tem muito mais time que o nosso, tem que parar de falar de amarelô. E não temos time nem elenco, temos jogadores esforçados. É isso mesmo, jogador esforçado mesmo, é isso que a gente quer, esforçado que honra a camisa do Botafogo. O Fábio falando aqui, ó, Matheus Fernandes é excelente, titular sempre. E é verdade, ele fez uma falta do caramba ontem no jogo de rota, como sabe, o próprio JP tem dificuldade quando ele não está jogando, porque ele se sente menos seguro e acaba gerando. Apareceram menos pro jogo. O Diogo Fagner Fernandes é o seguinte, ó, sou de Goiânia, fui em 4 jogos na Libertadores e vou nos dois jogos contra o Grêmio. É isso aí, Diogo. Perfeitamente, show de bola, é isso mesmo. Podendo ir, mas sempre. Seja muito bem-vindo. John Nascimento. Tem que finalizar pro gol. Também chuta na bola para. Ah! Você não entende direito, mas na frase ele foi muito entender aqui mesmo. Para de só cruzar, tem que chutar a bola. Putz, tá fazendo uma tradução aqui. E tava difícil, maluco. Tava difícil entender aqui, ó. Ele escreveu, Evaldino Lopes. Tá aqui, ó. Botafogo ganhou no prego do Bahia. Pô, amigo, quero me ganhar no prego de todo mundo. Não tem jeito. Vamos pra frente. Cara. Vamos pular um pouquinho, Botafogo e Bahia, 2-1, estamos em sétimo lugar no Campeonato Brasileiro. Zé, deixa eu só te falar um negócio, tem uma preocupação nesse assunto que você falou, 5 vitórias. 5 vitórias, ok, nos dá 46 pontos, que não é uma preocupação que eu tenho, mas eu entendo, se a gente tirar esse fantasma de novo de risco de rebaixamento da frente, que são 46 pontos, mas só para lembrar o seguinte, a vaga para Libertadores é importante independente de qualquer coisa. Tem que garantir a vaga da Libertadores, que eu acho que para o Botafogo, para o segmento do Botafogo, a motivação é importante a vaga da Libertadores. E acho que esse campeonato está fácil de garantir a vaga da Libertadores, porque é um campeonato bem maluco. Só lembrando que a Libertadores, a gente só vai saber, né, disputar a final, nós vamos disputar em dezembro, salvo engano. É o último jogo, não é dezembro? Novembro, né? Final de novembro. Já é a final. É, pois é. E aí, então assim, a gente precisa, a gente tem que chegar lá no final já com o título na mão e a vaga na Libertadores, para garantir tudo. Não dá para ficar esperando, não. Senão, quem não olha tudo acaba não olhando nada. Então, eu tenho uma expectativa boa que o Botafogo chegue lá entre os 6 primeiros, pelo menos garantir a pré-Libertadores. Ano que vem a gente tá focado em ter um campeonato adicional, porém eu, particularmente com todos nós, eu acredito fortemente que o Botafogo tem chance de ser campeão da Libertadores. Também não está nenhuma, eu acho que o nosso maior adversário, além de nós mesmos, vai ser o Grêmio. E aí, falando de Botafogo e Grêmio, dia 3 é o primeiro jogo, já começaram as vendas, o check-in já começou e hoje já teve quase 10 mil check-ins efetuados, salvo engano, né? A última vez que eu vi estava com, sei lá, 7, 8 mil. Estou chutando aqui nas duas primeiras horas, deu 7 mil. Estou chutando aqui que já deve ter uns 10 mil check-ins efetuados.
Zé, e aí? Esse jogo Botafogo e Grêmio, qual é a expectativa? Como é que vai ser esse jogo? Como é que os dois times que foram eliminados da Copa do Brasil vão para esse jogo da Libertadores no Nilton? Eu, sinceramente, eu não espero esse esquema que foi o jogo do Flamengo, com os dois se estudando, até porque os dois vão pro tudo ou nada, cara. Os dois não tem nada a perder e os dois não vão ficar esperando o lado de lá, principalmente o Botafogo que joga em casa, não pode ficar esperando alguma atitude do lado de lá, tem que agredir, tem que partir para cima. Antes de falar sobre o jogo, eu gostaria só de falar que eu vejo com ressalva esses 10 mil check-in rápido, porque tem dado um número muito grande de no-show durante os jogos. Então eu gostaria de pedir, você torcedor do Botafogo, que fez o check-in, eu sempre peço isso nas minhas redes, mas vale reiterar aqui, você que fez o check-in, vá ao jogo realmente, cara. Se não vai ao jogo, vai lá e cancela o check-in, porque isso prejudica demais o Botafogo, que paga imposto no seu ingresso, que tem prejuízo com o seu ingresso, que deixa de um outro irmão de camisa que queria o jogo. Eu peço encarecidamente, não faz pro amiguinho ver que já fez check-in se você não vai ao jogo. Você está prejudicando o Botafogo de futebol e regatas. Beleza? E daí é uma voz a menos, né, Zé? Daí é uma voz a menos lá para ajudar a carregar o time. Com certeza, além de dar o prejuízo pro time, ainda rouba o espaço de um irmão de camisa, é uma voz a menos. Ou seja, só tem prejuízo pro clube, pra torcida, você fazer o check-in e não ir. E não é demérito você, de repente, faltando 2, 3 dias para ir ao jogo, ir lá e desfazer o check-in, cara. Não consegue ir. Teve algum problema, arrancou o siso. Alguém da família faleceu. Pô, vai lá, cara, e desfaz o check-in. Isso não é vergonha para ninguém. Pelo contrário, você vai estar ajudando o Botafogo. Então, vale mais uma ressalva aí para isso. E no campo, gajo, a gente tem que ir com o franco atirador, partir para dentro. Óbvio que a gente não espera um outro 3-0 daquele igual com o Atlético Mineiro. Acho que aquele dia foi totalmente fora da curva do Botafogo no ano. Entendeu? Acho que o Botafogo não vai fazer uma outra... Dificilmente vai fazer uma outra partida como aquela. Mas a gente sabe que 1-0, 2-0, a gente consegue segurar lá em Porto Alegre, porque nós vamos estar junto do time. É, junto do time nós vamos estar sempre, para ter certeza disso. E aí uma das coisas que eu queria lembrar aqui, o Zé, né, falou um negócio, o André, que é com relação ao Pimpão e o Bruno Silva, né, dois caras. O Bruno Silva, porra, é fantástico. E aí o exemplo do Pimpão foi naquele gol exatamente no final, em que ele lutou e fez um gol de carrinho, né, cara? A força de vontade, a determinação, a vontade de chegar e fazer o gol, quer dizer, o cara não tem, se entrega no limite, a gente sabe que ele é um cara limitado, mas o Botafogo faz uma falta que ele corre o campo inteiro, não é um cara muito técnico, mas é um cara que, porra, sabe ver o companheiro, sabe chutar, não tem medo de chutar, não tem medo de chutar, chuta de qualquer maneira, de qualquer lugar, né, e tem feito, ajudado bastante o Botafogo. André, Botafogo e Grêmio, no Nilton Santos, no dia 13 de setembro, é um jogo que já está falando que o Botafogo deve ou deveria ir para o ataque, ou seja, sem medo de ser ferido, tem que ir para cima deles para tentar ganhar o jogo, né? E é uma situação, a gente vai ter uma situação muito parecida, como ele bem falou, com relação ao Flamengo. A gente jogar um pouco preocupado e não tomar gol e acaba não indo para cima. Porque senão a gente vai sofrer a mesma coisa, ou seja, mesmo que seja 0-0, a gente sabe que o 0-0 é o melhor dos piores resultados, né? Dos piores resultados, ele é o melhor. Né? A gente sabe que vai chegar uma pressão danada lá no Sul. E aí depois, para você jogar uma pressão danada, eu prefiro jogar uma pressão ganhando de 3 aqui, de 2, de 1-0, de 2-1, de qualquer coisa, do que efetivamente ficar se segurando lá atrás. Como é que você acha que o Botafogo vai vir? Lembrando que a gente não vai ter Vitor Luiz, que foi expulso, aquele babaca do juiz que expulsou o Vitor Luiz por besteira, não fez porra nenhuma. Parece que não é, mas se a gente conhece bem o carro, quando ele chegar na grave, ele fica 40 dias no estaleiro, né? Tá certo que o departamento médico mudou, mas a gente fica com aquela expectativa. Como é que você acha que vai ser esse jogo Botafogo ganhando? Qual é a tua expectativa? Só para complementar aí com relação ao Pimpão, essa garra dele, essa disposição não é de hoje, né? No ano passado ele faz um gol também heróico aí contra o Vitória, em que ele chuta a bola pro alto, disputa com o zagueiro no alto, dá uma voadora na bola e a bola entra.
Então, assim, ele sempre foi esse jogador aguerrido, né? E taticamente ele faz muita falta ao Botafogo. Ele fecha aquela ala esquerda ali e ainda aparece no ataque, nas finalizações. Então, realmente foi uma grande perda aí que a gente teve na semana passada. Mas, enfim, já passou. Com relação ao jogo contra o Grêmio, gajo, sinceramente, eu acho que é o adversário mais forte que o Botafogo poderia encarar, pensando aí nos brasileiros, tá? Eu acho que o Grêmio é o melhor time, mais bem montado, assim, o time, tá? Não tô falando do elenco. Mas o time que joga com uma facilidade muito grande no meio de campo, principalmente por conta do Luan, né, que para mim é um dos melhores jogadores aí que tem no Brasil. Tem uma passada rápida, sempre objetivo, sempre virado para frente em busca do gol. E concordo com o Zé que o Botafogo ele precisa ter uma postura nessa primeira partida mais agressiva, no sentido de você ter um resultado bom para depois ir brigar lá no jogo de volta com todas as dificuldades que a gente já sabe que encontraremos. Mas não dá para você, já que vai jogar com esse adversário tão qualificado, não se preocupar também com a parte defensiva. Novamente, a questão do gol fora de casa, assim como na Copa do Brasil, isso é um diferencial. Então o Botafogo não pode se atirar. Não, contra o Flamengo a gente se segurou e deu errado. Agora vamos jogar o contrário. Vamos todo mundo para dentro dos caras. E eu acho que não, a gente precisa ter inteligência, né? Jogar com tranquilidade. Agora, buscar mais a partida, buscar o gol, realmente, ou os gols, porque só assim a gente vai conseguir passar de fase. Né? Com relação aos desfalques, aí o Vitor Luiz ele faz muita falta. Eu incluo o Vitor Luiz nesse elenco aí, o Zé fala da dupla, né? Bruno Silva e Pimpão. Eu digo que para mim é um trio. Eu incluo o Vitor Luiz aí nessa questão do cara de garra, do cara que luta, que tem disposição, 48 do segundo tempo, tá dando carrinho na linha de fundo, tá indo no ataque. Então eu acho que o Vitor Luiz, ele também é um cara que a gente vai sentir muita falta, até porque o Gilson nem tem essa qualidade, né? Não chega. Para mim o Gilson não chega nem próximo da qualidade do Vitor Luiz. Com relação ao Carli, faz falta principalmente a experiência, né? Experiência do Carli e a disposição. Agora o Marcelo também, ele tem, apesar de novo, ele tem se mostrado um jogador bastante completo e fechado na zaga ali. É muito boa. Ontem, mais uma vez, foi uma partida muito boa de ambos, né? Tanto o Marcelo quanto eu. É, e eu, aproveitando a tua fala aí do Vitor, eu também gosto muito do Vitor. Acho um jogador muito bom. Falei com um amigo no Palmeiras e ele disse que o Palmeiras não deve aceitar nenhuma proposta do Botafogo pelo jogador, não. De antemão do Palmeiras é contar com ele pro ano de 2018. Acho uma pena. Eles já levaram o Emerson Santos de graça, infelizmente, e devem ter de volta o Vitor Luiz, que eu acho também ser um baita jogador e está sendo injustiçado agora por essa triste falha no clássico da quarta-feira passada. Você foi bem feliz quando o Vitor Luiz estava jogando um partidaço, marcando em cima, ganhando em todas, como todas as partidas, se entregando até o final, e o cara acertou aquele drible lá, uma cagada, quer dizer, não sei se é cagada, não pode ser que é cagada, mas deu certo, porque já tentou fazer ontem de novo, parece que conseguiu de novo ontem, mas jogando nada, o Berrinho jogando absolutamente nada, sendo dominado pelo Vitor Luiz. Era uma jogada de merda pro Diogo, que não tava jogando absolutamente nada também, e acabou fazendo o gol. E ele acabou sendo. Tem gente que reclamava do cara, né? Tem gente que culpa o cara, reclama do cara. Porra, é um negócio assim. A memória de alguns botafoguenses, a gratidão é questão de minuto. O cara perde, o cara esquece tudo, sabe? Porque numa infelicidade, o cara que faz o ano inteiro numa cagada, num problema, o cara já não vale mais porra nenhuma. Isso me dá uma agonia, o cara é um desespero. Eu até saio das redes sociais, às vezes, por causa disso. Sabe o que eu digo? Eu deixo o telefone pra lá e vou ver depois, quando tem 1.500 mensagens. Eu deixo pra lá, porque se for ler tudo que tá ali, mano, você fica desesperado. Bom, voltando a falar, Botafogo e Grêmio, Botafogo, já 13 o primeiro jogo, já 20 o segundo jogo. Vai ser um jogo complicado. Botafogo contra o Grêmio aqui, na minha opinião, vai ser um jogo, como todo mundo está falando, é bem pegado. O time do Grêmio não é um time que se acovarda, é um time que joga em cima, marca, tem um elenco muito bom, né? Tem um esquema tático também bem agressivo, né? Isso ajuda os dois times, ou seja, o Botafogo vai ter condições de jogar, mas também tem que ter cuidado, porque eles também sabem jogar na velocidade, não tem medo.
O Renato Gaúcho está fazendo um bom trabalho lá. A gente, eles também não vão ter o Michel foi expulso no primeiro jogo, mas tem uma porrada de jogo, tem Fernandinho, tem o Luan, né, tem o cara do meio, que é muito bom, esqueci o nome dele aqui agora, para me faltar o nome do rapaz ali do meio campo. Ramiro tem outro ainda, tem outro. Isso, então assim, é um time muito bom, muito bem treinado, e a gente precisa efetivamente ganhar aqui. Acho que é importante a gente ganhar aqui, qualquer placar, para a gente chegar lá com moral e aí com disposição para correr, porque nisso a gente sabe que o time é capaz de fazer. O time se entrega, às vezes, muitas das vezes, a gente tem visto jogos do Botafogo fora de casa muito bem arrumado, muito bem organizado, e sempre deixando claro que o Botafogo tem limitações quando está muito pressionado, mas a vontade, a determinação, o empenho, o esquema tático acabam prevalecendo nesses jogos todos. Bom, já caminhando para a final, já estamos aqui com quase uma hora, salvo engano, se eu não estiver enganado, quase uma hora. Doutor André, considerações finais, 2 semanas sem futebol do Botafogo, 2 semanas, não vamos ficar parados, sem fazer. O que, que nós vamos fazer? O que você recomenda fazer nessas próximas... Pergunta lá para o Zé depois também. O que vocês recomendam fazer nessas 2 semanas sem jogo do Botafogo para a gente ir no Nilton Santos ou acompanhar pela TV? Gajão, eu sempre falo aqui, né, final dos programas, aquela frase aí, família, amigos e Botafogo. Então, amigo, se não vai ter Botafogo, é pegar a família, encontrar com os amigos, é tomar um chope, é sair com as crianças, é curtir as pessoas. Assim, a gente tá assistindo uma partida, elas estão ali do lado, mas você não tá nem prestando atenção, né? Então, é dar atenção realmente a quem merece, as pessoas que a gente tanto gosta e tanto curte. E descansar um pouco, porque o coração do botafoguense não tem sido fácil esse ano, não, né? Desde fevereiro, lá comecinho de fevereiro até agora, praticamente jogos decisivos o ano inteiro, enfim, já meses aí que a gente vem nessa vibe. Realmente, o jogo contra o Flamengo estava muito nervoso, muito, muito nervoso, e fiquei pensando, cara, sei lá, tem que ver isso, porque um jogo desse eu posso passar mal aí, sei lá. Talvez, eu queria tomar um remédio, dormir, acordar no outro dia e saber o resultado, mas a gente não consegue fazer isso, né? Então, aproveitar esses dias aí para descansar um pouco o coração, fortalecer. Outro domingo já é, daqui a 15 dias já é de novo contra a Mulambada, com um jogo na quarta-feira aí de Libertadores decisivo, e é isso que a gente queria, né? Não é isso que a gente tanto briga, que a gente tanto pede, um time do Botafogo que dispute, que nos dê orgulho. Então, esses caras estão fazendo isso. Então, como considerações finais, é realmente, a gente, hoje um poeta famoso, um filósofo que eu conheço, falou uma frase nunca antes dita, que é: levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima, né? Foi o Falcão, com muita propriedade, criou essa frase. E é verdade, rapaziada. Esquece aí, já ganhamos ontem. Esquece semana passada, já ficou para trás. Vamos em frente, que o Botafogo precisa da gente. Como eu sempre digo, Botafogo somos nós. E nós estamos bem. Nós estamos muito bem. Falcão, nosso filósofo. Toda vez que ele tomava uma porrada no pé do ouvido, ele caía, levantava, sacudia a poeira, dava a volta por cima para tomar outra porrada lá. Que ele era frouxo, mas era a torcida organizada, que ele foi organizado. Até conhece bem ele. E aí, Zé? 15 dias. 15 dias, amigo. Não vale falar que vai vir sobre 20. Não. Eu te confesso que passar cartilha do que o torcedor botafoguense, acho que é um pouco disso que o André falou, mas acho que não precisa, cada um sabe aí do seu lazer, do seu entretenimento. O que mais me preocupa é o que o Jairzinhozinho vai fazer nesses 15 dias, entendeu? Esse é o que mais eu tenho preocupação e torço para que ele aproveite demais essa mini pré-temporada, praticamente, falando de futebol brasileiro. 15 dias é uma vida inteira, cara, para treinar. Entendeu? Falando de futebol brasileiro, que é mal planejado, que é mal gerido, que é mal exercido. Então, 15 dias é praticamente uma metade de uma pré-temporada pífia que nós temos aqui no Brasil. Eu torço muito para que o Jairzinhozinho treine exaustivamente a formação e ele esteja convicto para no dia 13 ele ir a campo com o que ele tem de melhor. O que a gente precisa agora é só do melhor. É só do melhor. Chega de poupar, acabou a fase de
de se precaver com outro jogador, agora é botar para estourar. Ontem já estourou o card. Perdão, ontem infelizmente já estourou o card. A gente não sabe até quando, mas a previsão é triste. Então agora é botar todo mundo para estourar. Não tem mais o que se resguardar, cara. Infelizmente a diretoria agora vai ter que dormir esse barulho. Seus titulares, eu quero que esses louros caiam em quem planejou esse time. Porque o time está valente sim, mas é claro que ele está mal planejado e desde o início. A gente fala isso desde o início, cara. A gente não fala isso de agora porque perdeu contra o Flamengo. O planejamento não foi feito. As peças foram retiradas do time e não foram recolocadas. Então agora, meu amigo, agora é tudo ou tudo. Não tem mais o que se precaver. É jogar 100% o tempo todo e deixar estourar. Pois é, você tocou um assunto importante que eu ia acabar falando, realmente acabei não me esquecendo, que é exatamente isso. Mais do que o que vamos fazer nesses 15 dias, é o que o Botafogo, o que o Jairzinho, Zinhozinho lá, o time deveria fazer com o time, né? São 15 dias, e aí já pergunto até pro André, já sei que ele já despediu, mas só para dizer o seguinte, Zé, André, rapidamente, 15 dias, nesse momento, é bom ou ruim pro Botafogo? Eu acho que é bom, principalmente por conta dos lesionados aí, né? Tentar recuperar. Minimamente a gente precisa recuperar o Marcos Vinícius e o Gilson, que também saiu sentindo, né? Saiu no final do. Enfim. Mas, e que vai ser titular contra o Grêmio, cara. Então, a recuperar essa galera. E é um tempo também para muita conversa, para muito treino, para muito trabalho. Coisas que a gente não tem, como o Zé bem disse aí, 15 dias. Na temporada brasileira aí é luxo. É isso aí. Bom, galera, posso dar um recado final? Claro. O recado final vai para essa imprensa escrota que mais uma vez está mostrando toda a imparcialidade que ela tem com o Flamengo. A gente teve duas partidas contra o Flamengo onde o jogo da comunicação funcionou muito. Esse joguinho escroto da comunicação, aí, por coincidência, por uma ordem divina, nós tivemos os mesmos episódios acontecendo nas duas partidas, ou seja, invasão de torcedores na roleta, episódio de racismo, por incrível que pareça, confusão dentro do campo, confusão fora dele, confusão nas arquibancadas, e a gente viu claramente que o tratamento dos dois episódios foi completamente diferente. No primeiro jogo, isso tudo ganhou ares de eliminação do Botafogo da Copa do Brasil, e no segundo jogo só se falava do gol do Diego, que maravilha, e é guerreiro, o melhor da partida, tendo dois passes certos, enfim, uma vergonha. Então, mais uma vez, o irmão de camisa, falo isso para todos os Zés, se preocupa com o clique que você dá, se preocupa com a atenção que você dá, com a sua audiência na televisão, que esses caras, a gente sabe, eu nunca ouço falar isso, CNPJ não pensa, quem pensa são CPFs. Então não adianta achar que existe um grande editorial por trás de uma empresa, porque não existe, sabe? Isso é balela. O que existe são CPFs flamenguistas. O que existe é o cara que está sentado ali com o microfone, a chance dele ser flamenguista é muito maior. E na hora do vamos ver, na hora do apertar, ele vai puxar a sardinha pro dele. Não tenha dúvida, porque eu já vi isso acontecer. Eu não falo isso da boca para fora, eu já vi isso acontecer de perto. Então tenha cuidado com a audiência que você dá, com o carinho que você dá, para onde você vai ler, onde você vai se inspirar e buscar informação, porque o que tem de gente pronta para nos fuder não é brincadeira, não. Eu deixo essa reflexão para todos. Obrigado pela audiência aí, de quem ficou até tarde aí com a gente aí. Um grande abraço, valeu André, valeu Gato, tamo junto sempre. Ah, valeu, pode crer. Valeu, Zé, valeu André, brigadão. E é só pra finalizar aqui, o diretor, só para dizer o seguinte, eu tô com o Zé, todo mundo tá nessa mesma batida. E o que eu tenho visto, Zé, em função do próprio crise econômica, é a substituição de profissionais, de repórter, de maneira geral, por estagiários, né, que geralmente são muito mais torcedores, que conseguem ser muito mais facilmente influenciados pelos chefes, que escrevem o que quer para poder fazer essas porcarias todas, e a gente acaba alimentando esse negócio. E aí destacar também, por mérito, Zé, o André Rizek, que desde o primeiro jogo vem mostrando de maneira até surpreendente, favoravelmente ao Botafogo, mostrando a realidade dos fatos, mostrando a verdade como ela é. Isso é uma coisa rara, e aqui deixo meu,
o meu comentário de respeito ao André Rizek por tudo que falou ao longo desse período. É, e ficou claro que o racismo do Botafogo só foi maior porque tinham imagens, né? E o cara chamando o outro de macaco e falando que ele tinha que vender banana porque era filho de preto, né? Isso é menos racismo do que o outro? Existe um termômetro para ver qual, quem é mais racista? A torcida toda do Flamengo é racista por conta disso, tentaram nos rotular de racista, entendeu? O próprio veículo do Flamengo fez uma babaquice dizendo que racismo aqui não. Que no segundo jogo não teve nenhuma tuitada de racismo aqui não, são babacas, são hipócritas. Isso é que eles são, babacas. Babacas não é a pior, assim, babacas é aquela palavra mais tranquila de se dizer. Realmente é uma vergonha o que eles fizeram. André, quer falar alguma coisa ou não? Não, tá tranquilo. É isso aí. Valeu, boa noite, abraço a todos. Vamos que vamos. Boa noite, galera. Fica com Deus, até a próxima. Tchau. Thank you.